E aí, quarenteners? Ou não quarenteners, depende de onde é que você mora, já que muita gente não tá em quarentena. E meus pêsames se você mora em Blumenau e foi para aquele shopping. Primeiro, uma mensagem das tartarugas. E é isso aí, galera. Obrigado pra quem deu um like no outro vídeo. E se você der um like nesse vídeo e assinar o canal, eu vou poder continuar dando comida pros peixinhos, pras tartarugas aqui. Nossa, as tartarugas são muito devagar. Aí fica difícil, né, tartaruga? Tô tentando ajudar vocês. E agora eu vou falar sobre duas coisas que aconteceram na China. Uma já tá rolando aqui já faz umas 2 semanas, mais ou menos, que detectaram 10 casos de Covid numa comunidade africana, no norte da cidade aqui. Não é bem perto de onde eu moro, é perto do aeroporto. As autoridades locais disseram que as pessoas estavam escondendo os sintomas. E aí, além disso, rolou uma fake news de um africano ter agredido uma enfermeira e fugido da quarentena, que não ajudou em nada. Então, até hoje, eles testaram quase 5 mil africanos e cerca de 100 estão infectados. E qual que é o problema disso tudo? Os negros não podem entrar, e aí tanto faz se é africano ou não, não podem entrar em vários locais, inclusive rolou uma história aí de um McDonald's que tinha um aviso na frente dizendo que não podia entrar. E eu vou mostrar para vocês alguns vídeos de outras coisas que estão acontecendo. Esses dois vídeos a seguir mostram um grupo de nigerianos que foram retirados à força de casa e não tinham para onde ir, tiveram que dormir nas ruas. Eles não tinham comida também. E o próximo vídeo mostra já a situação da galera na rua, sem ter para onde ir. E a situação deles aqui, por enquanto, está bem complicada. Além dos negros africanos, está rolando também preconceito contra estrangeiro, mesmo branco. Então não interessa de onde é. Uns conhecidos mexicanos não puderam entrar no apartamento deles, nem para pegar roupa ou qualquer coisa, ou se mudar. O prédio não deixou entrar, o condomínio não deixou entrar. E para os negros, óbvio, é muito pior, porque ninguém sabe se é brasileiro ou se é africano ou americano, etc. Né? Então eles estão sendo expulsos de apartamentos, realmente expulsos, os donos vão lá e mandam eles saírem. Então tem muito africano agora dormindo nas ruas, sem comida, sem local para dormir. E tem muito grupo de estrangeiro agora juntando dinheiro e juntando recursos para ajudar essas pessoas, dar um lugar para eles dormir, comida, etc. E vários países africanos estão removendo os cidadãos aqui. Os Estados Unidos já avisou para todo mundo que é negro americano sair daqui e ir embora para os Estados Unidos, para evitar justamente esse tipo de problema que está rolando aqui. O governo disse que não está rolando, mas está. Mas tá. Inclusive, um colega de trabalho, que é australiano, branco, já foi testado 2 vezes no trabalho, porque ele trabalha numa região que é muito chinesa mesmo, assim, tem poucos ocidentais. E a polícia já foi 2 vezes lá testar ele, que ele mora numa região também bem chinesa, com poucos ocidentais. Os vizinhos chamaram a polícia porque estão com medo dele, e a polícia foi na casa dele testar. Então, tá, sim, se tá nesse nível para brancos, para os negros tá muito pior. E, além disso, a cidade de Hebei, que fica no norte da China, entrou em um lockdown parcial desde a semana passada, porque uma mulher voltou dos Estados Unidos, se eu não me engano, em 22 anos, e ela foi testada negativa para Covid em 2 tipos de teste diferentes. Foi para quarentena, que é o protocolo padrão, e mesmo assim, depois da quarentena, ela começou a apresentar sintomas, e num outro tipo de teste ela apontou como positivo. E o que eles estão falando é que ela já estava contaminada, esses 2 tipos de testes que são diferentes não detectaram, e no pro caminho para casa ela foi tocando em coisas, né, como elevador, corrimão e etc. E os vizinhos do prédio dela começaram a se infectar justamente por isso, porque ela tocou em partes do prédio antes de ficar em quarentena, porque na quarentena eles te trancam em casa e não pode sair. E nisso contaminou muita gente. Um senhor de mais de 80 anos foi internado, eu não me recordo se ele chegou a falecer, e eles começaram a traçar as contaminações e chegaram nessa mulher. E o que aconteceu que foi que eles fecharam várias partes de Hebei. Não é um lockdown como foi em Wuhan, que ninguém entra, ninguém sai. É algo mais próximo do que aconteceu aqui comigo, onde as pessoas podem sair de casa, podem ir para a rua. Tem só a questão do controle de entrada e saída, e eles têm uma identificação, como eu também tenho no celular, de verde, amarelo e vermelho, se tá com sintoma, se não tá, se é de uma região que está em estado grave ou não tá, para poder sair de casa e circular. Isso mostra que está rolando uma segunda onda na China? Não, porque isso é local. Enquanto a gente não tiver uma vacina, vai ser sempre assim. Vai rolar um foco, eles vão atacar aquele foco e fechar aquela região, e isso vai acontecer e pipocar em vários locais, e não vai ser só aqui. Isso vai ser em todos os locais que estão contaminados já, porque enquanto não tiver uma vacina é isso que vai acontecer. O foco controla, abre de novo, outro foco em outro lugar, controla, abre de novo. Infelizmente, essa é a nossa realidade por enquanto. Além disso, o recado que eu quero deixar é: assistam um vídeo da Isa sobre distanciamento social, a importância do distanciamento social
na questão da contaminação e continuem ouvindo o Átila, ouçam o que ele tem para dizer. Ouçam cientistas e médicos especialistas na área, porque é o que a gente pode fazer agora. Fique em casa se possível, lave as mãos e boa sorte.